today com a história do Jack and the Beanstalk. Quem já ouviu falar do Jack and the Beanstalk? Muito provavelmente, no inglês vocês não devem ter assistido ainda. É o nosso querido João em pé de feijão. A teacher Ingrid deixou para vocês a historinha do Jack and the Beanstalk. E sabe o que a gente vai fazer? Hoje a gente vai começar plantando um feijãozinho dentro de um copinho com um algodão e um pouco de água. Vamos observar por 7 dias. Depois de 7 dias, nós iremos fazer a medida do nosso feijão e ver quem é que cuidou direitinho e quantos centímetros os feijões de vocês cresceram. Tudo bem? Posso contar com vocês? A teacher vai acompanhar a evolução do feijãozinho de vocês. Eles não são magic beans como o do Jack Beanstalk. Mas o feijão de vocês se torna mágico quando a gente cuida, assim como nós cuidamos de qualquer coisa. Não é verdade? Então eu vou contar com vocês. Posso? Combinado? We have a deal. Ok? Kisses!